Dr. Gabriel Monte, sou especialista em dentística restauradora aqui da Sorridentes Augusta e hoje eu vim trazer sobre o bruxismo para vocês. A primeira coisa que muitas pessoas têm dúvida é sobre o bruxismo, ser uma doença que tem cura ou não. Isso é mito ou verdade? Isso é verdade, ela é uma doença que não tem cura. Então, nós precisamos passar com diferentes profissionais para tratar as sequelas que o bruxismo pode trazer, porque ela não está relacionada a apenas uma situação, e sim a várias situações integralizadas. E sobre as sequelas do bruxismo, a gente consegue prevenir? Mito ou verdade? Verdade, a gente consegue prevenir sim. Trazendo aqui para a nossa área, que é a odontologia, como a gente pode fazer para ajudar você, paciente? Nós podemos aplicar a toxina botulínica no seu músculo, que é essa região aqui, que é o famoso Botox, para aliviar a intensidade da dor ocasionada pelo apertamento do bruxismo. Outra coisa também que pode ajudar a prevenir os desgastes dentários é a placa miorrelaxante, que é aquela placa que a gente coloca para prevenir esses desgastes. Então, consequentemente, você vai ter uma saúde mais restabelecida e longeva. Então, sobre a terceira pergunta, existem duas classificações nos tipos de bruxismo. Isso é mito ou é verdade? Porque existe muita confusão das pessoas em relação a isso. Mas eu estou aqui para dizer para vocês que isso é verdade. Existe o bruxismo cêntrico, que é quando a gente apenas aperta os dentes. E existe o bruxismo excêntrico, que é quando a gente, além de apertar os dentes, a gente movimenta esse osso aqui chamado de mandíbula, que faz com que ele se movimente e promova maiores desgastes dentários por causa dessa movimentação. E uma última desmistificação para vocês. A placa do bruxismo ela deve ser mole. Mito ou verdade? Mito. A placa do bruxismo ela deve ser dura e acetato. Por quê? Porque quando a gente vai fazer o apertamento, que é ocasionado pelas forças, a gente deve ter os pontos oclusais já demarcados. Então, se essa placa ela for uma placa maleável, uma placa mole, os novos contatos eles vão ser informados da mesma forma e você ainda continuará tendo seus desgastes dentários e dores orofaciais. Então, qualquer placa que você, paciente, for fazer, ela deve ser rígida, tá bom?